Snoop Doggy Dog. Wow, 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 hippie, oh, hippie, eh. Demora da porra carregar esse bagulho.
Papo. Ah, minha mãe. Vai pra onde, parceiro? O cara também. O cara veio no meio da treta, velho. E aí, meu bom? Vai morrer, tio. Nossa, mano. O cara não vai nem matar, o cara é mó babaca, velho. Olha lá. Ó, tinha uma arma da hora aqui, velho. Posso atirar? Não posso atirar, velho. Cadê o cara que tava junto com nós aí, mano? É um trio essa porra, o outro tá lá na casa do caralho, não vai vir salvar nós. Eita porra, viu, mano? Que merda, viu, velho? Caralho, mano. Cara, tá pouco se fudendo, velho. Cara, não dá pra mim sair dessa porra, não. O que eu faço aqui agora? Cartão de reinicialização. Ah, deu pra esse cara salvar eu ainda. Será que esse cara vai? O cara tá pouco se fudendo. Será que ele vai querer salvar? Ai, ai, viu, mano. Nossa. Tô lagando pra caralho, maluco. Tu resolveu ir bem ali, eu fui atrás do cara, velho. Puta que pariu, velho. Como eu não saio dessa porra, não? Como é que eu faço pra sair desse caralho? Tchau, fui embora, velho. Era. Se fuder, mano. Mal cubu do caralho. Ficou no meio de uma treta do caralho. Peguei uma arma horrível. Muito ruim, deu muito ruim, deu muito ruim.
só headshot. Você dança? Não dá pra dançar, não? Como deve ser? Droga, não tenho munição. Muito perto, não tenho munição. Eu acho que eu vou fazer isso. Não, peguei fogo, velho. Ah. Me matei, velho. Me matei, velho.
Tinha nada pra encher a vida, velho. Aí é foda. Como é que enche a vida nessa desgrama? Chamar os palha. Tudo nascerá mais belo, verde, forte, azul com amarelo. Meus amigos, vem.
Caralho, o bagulho virou uma guerra da porra, velho. Caralho, caí também, mano. Que merda. Que filha das puta, mano. Eu não consegui mexer direito nessa porra, mano. Mó ruim pra mirar, velho. Nossa, caí no meio da treta do caralho. Toda hora eu caio no meio da treta, monstra. Ah, valeu, mano. Caralho, mas que da hora eu tô sem munição essa porra. Olha isso. Droga, droga, droga. Ah! Oi, oi, oi. Carai, muito ruim trocar de arma nisso aqui, velho. Dá pra reviver todo mundo ali. Ah, eu tenho que ficar me revivendo. Foda, velho. Ducado também, mano. Tô bugado, bagulho.
outro amigo. Onde que tá vindo esse monte de tiro? O cara na safadinha. Outra cara aí, safado. Ali, ó. Cadê o kit médico que tava aqui? Caralho, kit médico. Perdi o kit médico. Cover, né?
caralho, viu, mano? É uma hora pra carregar essa porra! É uma hora pra carregar essa arma velha do caralho! Puta que pariu, mano! Porra, velho! Puta que, mano, que merda, cara, de arma velha do caralho, mano. Puta merda, perdi a metralhadora monstro, velho. Fudi, mano. Peguei aquelas 12 velhas do caralho, ainda derrubei um ainda. Vamos salvar, o cara é um monstro. Levei quantos? Falta esse cara morrer aí, pô. Me salvando. Isso quebra as pernas. Olha a metrancosa aqui. Isso faz. Thank you.
cara me salvou umas 50 vezes, mano. Meu Deus, velho.